Muito bem, o Cruzeiro aqui em Assunção para este compromisso diante da equipe do Libertad. É o jogo de ida. Cruzeiro buscando aí um bom resultado para voltar para Belo Horizonte na semana que vem, com o Mineirão lotado, e buscar esta vaga na semifinal da Copa Sul-Americana. Competição importante, vale muita grana também. E claro, é aquele sonho de um retorno à Copa Libertadores sem depender do Campeonato Brasileiro. Claro que o Campeonato Brasileiro é muito importante, o Cruzeiro nem tem priorizado nenhuma competição, é entrar com o que tem de melhor nas duas possibilidades. Talvez no domingo, aí sim, por causa de jogos em sequência, quinta e quinta, aí a história seja diferente. Mas Cuiabá, o pensamento é somente a partir de sexta-feira, quando o Cruzeiro vai ficar aqui mesmo em Assunção, no centro de treinamento da Conmebol, que é aqui em frente ao hotel, é onde o Cruzeiro vai treinar na sexta e no sábado, e depois segue de voo fretado. O Cruzeiro chegou de voo fretado, um voo tranquilo. Aqueles jogadores que a gente já trouxe ao longo aqui da programação da Samuca TV, os jogadores que foram relacionados, e aí o Cruzeiro agora se concentrando aqui no Hotel Bourbon, um belíssimo hotel em Assunção. Aliás, agradecer toda a estrutura aí do hotel que foi colocada à disposição da Samuca TV para a gente acompanhar o Cruzeiro lado a lado aqui na capital paraguaia. E os jogadores então, todo mundo bastante concentrado, membros da diretoria chegaram até mais cedo, o Alexandre Matos, CEO do Cruzeiro, o Pedro Júnior, que é ali abaixo do Pedro Lourenço, né? Uma figura importante também na SAF do Cruzeiro, e o João Pedro, que é o filho mais novo do Pedro, está ali cuidando de alguns processos também no Cruzeiro, e claro, ele cuida muito aí das coisas do supermercado BH. Todo mundo acompanhou que o Cruzeiro não tem o Wallace na delegação e não vai ter o Wallace no domingo. O Wallace é só para o outro jogo da semana que vem, um quadro de amidalite muito forte, o jogador não conseguiu treinar, talvez melhore já um pouco a partir desta quinta-feira. Mas como o Cruzeiro segue de voo fretado, a chance é mínima dele ir para Cuiabá para o jogo lá no domingo. Vai precisar se recuperar de forma integral, ter a saúde restabelecida por causa dessa amidalite. E quando a gente fala de jogador de alto nível, 2 dias, 3 dias que ele fica ali debilitado, isso prejudica muito, principalmente quem depende de uma condição física exemplar, como é o caso do Wallace, e ainda está voltando ao seu ritmo desde que chegou para o Cruzeiro na janela do meio do ano. Então não joga aqui em Assunção e muito provavelmente fica fora do duelo lá em Cuiabá, quando o Cruzeiro não terá também Matheus Henrique, o volante que recebeu o terceiro cartão amarelo. O Wallace é um desfalque. Vitinho, em relação ao jogo do São Paulo, é outro desfalque. E aí, o que pode fazer o técnico Fernando Seabra? Álvaro Barreal, a ótima notícia que recebeu o técnico Fernando Seabra, treinou normalmente na Toca da Raposa 2. Fica o questionamento, já teria condição de iniciar uma partida depois de ser ausência no último jogo diante da equipe do São Paulo? É uma interrogação. Sem o Wallace, é outra interrogação. O que vai fazer o técnico Fernando Seabra? Se ele tiver o Barreal para começar, menos um problema, que poderia voltar até aquela formação que já atuou com o Romero, com o Matheus Henrique, com o Barreal, com o Matheus Pereira, aí muito provavelmente voltando o Lautaro e o Caio Jorge. Mas isso o Fernando Seabra só vai definir nesta quinta-feira. Vai ter a conversa, a exibição de vídeo aqui no Hotel Bourbon. Então, tá pensando na melhor formação. O certo é que o departamento de futebol acompanhou nos últimos dias a atuação muito ruim diante do São Paulo. Isso ligou um sinal de alerta e todo mundo sabe que o Cruzeiro precisa reagir diante do Libertad. Todo mundo está esperando um jogo difícil aqui em Assunção. O Libertad vem de um momento de 3 vitórias seguidas, sendo a última vitória sobre o Cerro Porteño, neste mesmo estádio, Defensores del Chaco. Mas a cobrança de todos é: a reação precisa ser imediata. O Cruzeiro já oscilou demais, já vacilou demais. Teve a classificação importante diante do Boca Juniors, mas fora isso, no Campeonato Brasileiro, quase tirando a vitória sobre o Atlético Goianiense, o restante de resultado não agradou ninguém. Então, a resposta tem que vir
nesta quinta-feira aqui no Defensores del Chaco e com a presença da Nação Azul. Muitos torcedores cruzeirenses marcando presença já aqui em Assunção. Todo mundo vai acompanhar o duelo desta quinta-feira no estádio Defensores del Chaco. Lembrando que aqui em Assunção a gente está com uma hora a menos, 9:30 da noite o jogo em Belo Horizonte, 8:30 da noite no horário local aqui do Paraguai. Tá falado, pessoal? Um abraço, até a próxima. Vamos que vamos!